uma metade do toco. Ele deu mais uma vez aí, já cortou as raízes dele debaixo do chão. Já arrancou um lado dele já, só agaçou. Vai. Levantou, viu? O jeito que já quebrou ela ali já em vários pedaços. Mas ela tem um lençol de pé de barro e não tá fácil. Tem que despedaçar ela, parece que tira mais uma palha. A unha passa por cima. Puxa pra cima, sai o eito, viu? E aqui nesse cantinho aqui também ainda tem, pera. Acho que não dá pra você cavar bem aqui, né? Acofar essa parte aqui todinha aqui.